virou o Paulista, 3-2. Com esse resultado, o Paulista está tirando a vaga do América. Olha o Ticão, tá aí a confirmação, Brasiliense 2, Paulista 3. O Paulista tá tirando o América da primeira divisão. Olha a bola tocada aqui para a esquerda. Chegou bem grande, finta do Preto. Rolou para trás, Joãozinho não alcança. E aí Tony contra-ataque do Sport. O Wellington com a bola, Marco Antônio já pediu aqui pela direita. Olha o lançamento para o Marco. Vai encarar a marcação. Adiantou demais. Bem, Leonardo Silva. Daqui a pouco o Rodrigo, que é meia, vai entrar na equipe do Sport. A terceira modificação do técnico Givanildo, que está conversando com o jogador neste momento. Meia hora de jogo, o segundo tempo. O drama da Portuguesa continua. Esse resultado está rebaixando a Lusa do Canindé para a terceira divisão. O Sport está vencendo, está ficando com o vice-campeonato brasileiro da Série B. Olha o lançamento, tentativa do Wildon Goiano. Saiu na marcação dele por ali o Bia. Wildon prendeu. Eric encostou por ali. Bola tocada para o meio de graça para o Kleber. Wellington. Fumagalli. Para armar as jogadas do Sport. Vem buscar Jadilson. Tabela com Fumagalli mal feita. Mas adiantou demais ali o Leonardo. Pegou na sequência ali. Ficou caído o Everton. O árbitro está mandando seguir. Alguns jogadores do Sport pedem para que seja colocada a bola para fora. É isso que vai fazer o Ticão. Vamos ver o quarto gol do Guarani. O Guarani fazendo 4 em cima do Vila Nova, narração do César Rezende. Tem condições. O David vai embora. Vai chegar na frente do Gleger. Tocou. Gol! Andrei Campos confere a alteração no time do Sport, Andrei. Olha, iria sair o Fumagalli para a entrada do Rodrigo. Acontece que o Bia está ali sentindo no centro do gramado e o técnico Givanildo não é o Bia, né? Quem é que está sentindo é o Everton. Acho que é o Everton que está saindo, né, na maca. Então o Givanildo pediu um pouquinho para ver se o Everton vai ter ou não condições de continuar na partida. E pediu para o Fumagalli segurar um pouquinho, para o Rodrigo segurar um pouquinho aqui do lado de fora do campo. Então a modificação não vai acontecer agora. Aí o Wagner Benazzi, claro, um cara de poucos amigos, né? Apesar do trabalho que ele fez tirando a Portuguesa da lanterna, como a gente falava no início da transmissão, ser último ou ser 17º, cai do mesmo jeito. Vamos ver se a Portuguesa vai devolver a bola para o Sport. E ali o Joãozinho. O Joãozinho foi para cima. O América empata em Belo Horizonte, gente. Como deve estar emocionante o jogo do Mineirão. América 1, Atlético também 1. Max, 2-2. 2-2 conferindo o resultado lá no Mineirão. Lateral aqui para a equipe da Portuguesa. Está tudo bem com o Everton, então vai ser feita a substituição que o técnico Givanildo queria. Entrando 16, Rodrigo, para a saída do 7, Fumagalli. Obviamente vai ser muito aplaudido pelo torcedor do Sport. Reconhecimento do torcedor por todo o trabalho que teve o Fumagalli. Fumagalli, que é o artilheiro do Sport da competição. O Magalli tem 17 gols no campeonato, é ídolo do torcedor e uma das prioridades da diretoria do Sport para mantê-lo em 2007, o campeonato pernambucano e a Série A. Joãozinho fez o cruzamento, do Durval tirou mais uma. Everton. Grande jogada do Everton. Não saiu a bola desse assistente. Também não. Continuou sem sair. Incrível, a bola correu uns 20 metros em cima dali. O Everton vai estar desequilibrado ali, termina caindo no gramado. Vem a Portuguesa. Alex. Alex encosta ali, já o segundo gol do Atlético Mineiro. Olha o lançamento, não está impedido não. O toque para o meio, a chance da Portuguesa, o desvio. Gol da Portuguesa, Rogério. Empata o jogo a Portuguesa aqui no Recife. Olha os torcedores da Luz aí comemorando. O toque de cabeça para o meio. Rogério livre de marcação, só escorou a bola. Tirou do goleiro Magrão. E bota a Portuguesa na briga para fugir da Série C no ano que vem. 2 para o Sport, 2 para a Portuguesa. Que instantes finais emocionantes estão por vir.
É isso aí, Léo. E olha, o passe do Preto para o início da jogada foi maravilhoso. Passe por cima, passe de quem conhece, né? E o Alex Alves, que é um excelente jogador também da Portuguesa, colocou o Rogério ali em condição de marcar. A Portuguesa faz uma grande partida. Se vai ficar ou não na Série B, tem a ver com a campanha da Portuguesa. Mas hoje, aqui na Ilha do Retiro, a Portuguesa está fazendo uma grande partida de dedicação, de raça e de talento de alguns dos seus jogadores, em especial do Preto e do Alex Alves. Lateral para a equipe do Sport, Ticão na cobrança. Fica em silêncio a Ilha do Retiro. 2-2 é o placar. Mesmo assim, com esse resultado, o Sport continua se mantendo ali na vice-liderança, porque o Náutico está jogando lá com o Santo André. E já já a gente confere o resultado para você. Olha a bola no meio. Bola enfiada lá pela direita para o Rogério. Duval veio por baixo, tirou, mas tirou nos pés do Wilton Goiano. Tenta lançar para a grande área. Bia chega tirando. Marcos Paulo faz o passe, o Wilton Goiano tenta pegar de primeira, Kleber tira dali, e aí o Bruno complementa, mas joga errado outra vez, sobra para a Portuguesa, Eric, abriu na direita, Wilton Goiano e Bruno, Goiano pisa na bola, encosta do lado, Marcos Paulo chega, ameaçou o levantamento, puxou, aí ficou indeciso com o que fazer com a bola, perdeu, sai na velocidade aqui para o Sport, Rodrigo faz boa jogada, falta mais dura, e vai tomar cartão amarelo, apareceu o Preto. Vamos ver. Alexandre. Foi o Alexandre que tomou o cartão. Obrigado, André Campos. Falta no círculo central. O Rodrigo está aí, que acabou de entrar. Fica ali com a mão no peito. Sentindo as dores na entrada do Alexandre. Ticão, você está revendo a falta aí. Sai a Portuguesa. 35 minutos. E vamos ter mais aqueles descontos, né? Da reclamação do segundo gol do Sport. Joãozinho. Aqui atrás tem Leonardo Silva. Encostou para receber por ali. Alex. Lançamento para o Joãozinho, condição normal de jogo, chegou na linha de fundo, parou, calculou o cruzamento, levantou, Magrão não foi, não tinha ninguém da Portuguesa por ali. Maurício Noriega e o jogo, Maurício. Jogo tá...